Atravessa o rio todo aqui, João. Aqui, ó, pra lá. Aqui, ó, Samanta. Aqui é a prainha, né, João? Prainha. Aqui é o lugar onde o pessoal desce de boia, inicia o passeio de boia e vai até Caraíva. Então começa ali atrás, e desce pelo rio e vai embora. Então fica a dica, aqui é prainha. Calma.